2013 será um ano decisivo para a União Europeia e para Portugal. O IDEF e o Instituto Europeu lançam desde já o debate, com as esperanças e sonhos para o novo ano de alguns dos seus amigos. Para o ano 2013, o meu grande desejo para a Europa é que as assimetrias não se aprofundem, porque na realidade o que nós temos verificado é que há grandes potências na Europa e pequenos países e as assimetrias têm-se aprofundado bastante. Preocupa-me, em especial como fiscalista, a evolução da aplicação do mecanismo da cooperação reforçada, sendo certo que o Parlamento Europeu já deu o aval ao mecanismo da cooperação reforçada para a aprovação do novo imposto sobre as transações financeiras. Aguardamos agora a aplicação desse mecanismo com o aval do Conselho e preocupa-me que esse mecanismo possa ser alargado, por exemplo, ao projeto MCCTB e de que forma. Em particular, também me preocupa bastante, enquanto cidadã europeia, a questão da supervisão bancária e da união bancária, que é uma questão que está em cima da mesa e que, ao que parece, está a avançar de uma forma bastante desequilibrada. O que eu desejo é, no fundo, um maior equilíbrio entre os países para a União Europeia e que este projeto avance de uma forma, de facto, equilibrada entre os vários países. São esses os meus desejos para 2013 e para os anos vindouros também.